this pandemic has spread faster than any disease in modern history. Angry mobs roam the city, burning buildings. Authorities are bracing for more rioting tonight. There are fires burning, there are people being killed. He was knocked unconscious in the last. A citywide emergency has been declared. The CDC has quarantined the lower Midwestern region of the U.S. Commitment, honesty, integrity, these are the core values that create the foundation for Umbrella. It's this foundation that will continue to build a brighter future for all of us. Salve, salve, meus amigos, muito, muito boa tarde. É o Regim, em épocas de quarentena, nada melhor do que jogar o Resident Evil, né? Sempre retrata os temas de Resident Evil, contaminação por vírus, contaminação daqui, transformação em zumbi, tudo muito louco. Então nós estamos aqui com Resident Evil 3 Remake, trazendo os primeiros minutos do jogo no canal, e vamos ver, conforme a disponibilidade, a gente também vai trazendo conteúdos aí, beleza? Quero agradecer a Adriano Moraes, ele tem revenda de games, e pela amizade que a gente tem aí, ele acabou me fornecendo uma cópia do jogo. Então, Adriano Moraes, muito, muito obrigado. Ele pediu... apenas para divulgar o nome, ele trabalha com revendas, ele compra jogos de outro país, de loja. Então ele pediu para ficar no anonimato, mas que eu poderia divulgar o nome dele. Então, o meu querido amigo Adriano Moraes, obrigado pela cópia do jogo. Você se arriscou aí viajar e ir atrás das transportadoras para conseguir os jogos e para vender aí para a galera num preço mais acessível. Então ele não passou para mim quanto que ele está vendendo o jogo, ele não passou para mim quantas peças tem, mas ele me agraciou com um exemplar. Então, bora lá, vamos jogar. Mais uma vez, Adriano Moraes, a você, inclusive, que é meu inscrito aí, obrigado. E vamos jogar aqui Resident Evil 3 Remake. Vamos conferir o jogo. Não!
worse every night. Three more days, then I can kiss this town goodbye. Bom, deu para perceber que ela tava tendo um pesadelo, né? Essa nossa personagem que nós vimos aí é a Jill. É, eu dei uma visualizada em análise aí do jogo, pessoal. Existem críticas no jogo. Não que o jogo tenha ficado ruim. Pelo contrário, o jogo ficou fantástico, está fantástico. Porém, ele não tem a totalidade e a originalidade do jogo lá da década de 90. Então, foram tiradas algumas coisas do remake, porém foram adicionadas outras. E é só jogando para conferir. É o que nós estamos fazendo aí. Então, nós vamos jogar para conferir o jogo. Beleza? Acender nossa luz. Carta para Jill. Mapa de Raccoon City. O sistema de jogatina é o mesmo que vocês estão acostumados com Resident Evil. É um jogo de vai e volta muitas vezes na mesma fase. É um jogo de exploração total. Você tem muitos itens no jogo para achar. E já reforço, o jogo não é estilo Resident Evil, terceira pessoa. Então tá aí, nossa Jill Valentine, e começou nosso jogo. É, a maioria tem acompanhado. A Capcom tá trabalhando muito em remakes, né? Ela tá se adaptando muito em remakes, ela tá resgatando muitos jogos das antigas aí. Então existe uma proposta muito boa da Capcom em trazer bons remakes aí. Dino Crisis, Onimusha, próprio Resident Evil 4, que recentemente ganhou uma versão remaster. Então, esse é o foco da Capcom, trazer remakes, né? E bons remakes. Hello? Jill, are you okay? Brad, is that you? Listen, you gotta get out of there. What are you talking about? I don't have time to explain. You gotta get out of there right now. All right, let me grab my... Olha o cara penduradinho ali. Ele achou ela pelo cheiro, né, cara? Como é que ele sabia que ela tava ali embaixo? Porra, ela aguenta a porrada, hein? Yeah.
Nosso objetivo é sair da cidade. You okay? What was that thing? Damned if I know. But right now it's got a hard on for the only two stars left in town. You and me. I'm not sticking around. Just look around you. The longer we wait, the more screwed we are. How did this all happen so fast? I don't know. One fucked up thing always leads to another. It's like Arklay on steroids. Esse foi um dos jogos da série que, na época de lançamento de outras plataformas, lá na década de 90, o Regine não jogou, galera. Então eu não conheço a história do Resident Evil 3. Esse foi um dos poucos jogos que eu não joguei. Zumbizinho, só que como eu tenho que sair da cidade, eu não vou gastar tiro com ele, né? Todos sabem, na série Resident Evil, dependendo do modo de dificuldade que você joga, é escasso munição, né? Então você tem que poupar munições, principalmente as mais pesadas. Ela tá mais parecendo um zumbi, né, cara? E ficou feia essa imagem, pessoal. Sir, this is your last chance. No one else is coming for you. I'm not going anywhere. I'd rather starve to death than hear to be eaten by one of those undead monsters. Now leave me alone. Ok, vamos acompanhar a história. Nossa primeira caixa de munição. Primeiros minutos, tá? Pra trazer a introdução do jogo pra vocês aí. E aí, na sequência, à medida que eu for jogando, eu vou trazendo a jogatina aí de Resident Evil 3 pra vocês. Shit!
Quem foi que acertou esse pitópero, mano? Olha lá o que acertou o pitópero. Easy, lady. I got you. Who are you? What are you doing? My name's Carlos. Yo, Carlos. Come on. Let's get you someplace safe. Deixou o Nemesis rezando. I think we're in the clear. I'm fine. Personal space. Okay, I get it. Let's go. O cabelo do Carlos parece aquelas peruca de grama para soldado se camuflar na floresta, né, cara? We're gonna have to go around. Hey, what do you know about that monster? Nothing. I never seen anything like it. But it's no zombie. It knows what it wants and won't stop till it gets it. Don't you like that in a man? No thanks. He's all yours. Promise you're in good hands. I'm with the Umbrella Biohazard Countermeasure Service. UBCS for short. Are you kidding me? Are you fucking kidding me? You guys are the ones who caused all of this. Whoa, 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 whoa. What are you talking about? Look, we're just here to help people. What's wrong with Umbrella? What's wrong with Umbrella? Oh my god. Your company is responsible for infecting everyone. Yeah. Look, I don't know anything about all that. Look, you don't have to trust me. But I'm going to the shelter. You coming? Come on, it's this way. Como todo bom e velho estilo Resident Evil, vocês sabem que a primeira jogatina você vasculha tudo, você mexe em tudo. Nas próximas jogatinas você vai atrás de speedrun, aí você vai atrás de itens raros e assim você vai jogando, se familiarizando com o estilo de cada jogo, né? Mas Resident Evil tem a mesma pegada sempre. Sempre tem um que é pra ganhar as armas com tiros infinitos, né? Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name? She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service. Her name is something Valentine. It's Jill. Nice to meet you, Jill. I am UBCS platoon leader Mikhail Viktor. My team was sent here to rescue civilians. Right. How's that going for you? The city is completely cut off, isolated. Most of the 100,000 civilians will wind up dead. Correction, undead. My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage. Well, you can thank your corporate overlords for that. Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving,
We can evacuate some survivors. But we need help. My men cannot do this alone. All right. I'm in. But I am on their side, not yours. Oh, hey. All right, super cop. Here you go. We can use this to stay in contact. I know what a radio is. Okay, first things first. We need to get you geared up. Head up to street level. You'll find supplies there. All right. Shit, Captain. They really took a chunk out of you. Nothing that I would miss. Eu vou ter que sair daqui. Lá sobe, né? Vai ter que ir lá pro térreo, mano. Aqui por aqui. Não, os dois sobem. Caminho errado. Tava no subsolo, então tem que ir pro terra. Tá certo, tem que subir, né? Jill, it's me again. You topside yet? Working on it. So what's the plan? The old tanks got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online? And how do I do that? Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road. Copy that. Let's do this fast. Porque tem que ter uma chave, né? Não tem. It almost looks like I could get this working if I plug in the right... whatever it is. Bom,
e velho estilo Resident Evil, meus irmãos. Tem que achar itens, caçar itens. Tem nada no baú. E aqui nós vamos fazer o nosso primeiro salve games. Dá-lhe porrada nele, Gil. Mano, boca dura esse cara. Gotta put this out. Tá, eu não tenho a chave pra abrir o hidrante. Será que com a faca usa? Não. Então, vou ter que achar a chave de abrir o hidrante, pô. Essa foi a opção que me deu. Tem que achar a combinação do cofre. O bichinho não caiu, hein, cara. Ele diz assim, pô, tem que atirar na cabeça, Regine. Mas na cabeça ele... Só depois que ele cair, cara.
Já me deu munição de escopeta, então eu tenho que achar uma escopeta. Agora eu vou ficar cercado, galera. Lento, né? A gente tá muito lento, cara. Desculpe aí. A mangueira. Ah, mangueira do hidrante. Vou usar lá naquele hidrante no começo do jogo pra apagar aquele fogo lá. Um bagulho aqui pra cortar corrente e pegar a espingardinha. Tem que achar um corte corrente. Meus amigos matadores de zumbis, o regime vai parando por aqui, já deu 30 minutos de vídeo, né? Então, para não ficar muito, muito longo, na sequência eu trago aí a continuação de Resident Evil 3. Não vou fazer detonado, tá, pessoal? Eu vou jogar o jogo e vou trazer aí as melhores partes do jogo, vou trazer dicas, se puder, e também estou jogando Nioh 2, então também tem que trazer conteúdo de Nioh 2 para o canal aí. Tamo junto, tamo firme, tamo forte. Muito, muito obrigado por estarem com o Regim. Se você está olhando esse conteúdo e não é inscrito no canal, se inscreve aí, deixa seu like, deixa seu comentário e tamo junto. É um prazer receber vocês aí. É sempre uma honra estar com vocês no YouTube. Um abraço e até uma nova oportunidade.